E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna trazendo mais um vídeo não muito bacana nessa segunda-feira, dia 4 de outubro de 2021. E na manhã dessa segunda-feira, a nossa madrasta, infelizmente, colocou vários pets em vários glitz. Principalmente nos glitz, né, galera, da gente tá pegando ou doando veículos para o amigo. Todos os métodos, tá, galera? Todos os métodos levaram um pet cavalo da nossa querida madrasta. Exatamente. Eu testei, tá, galera, vários métodos, tá? E eu achei que um dos métodos que não cairia por não bugar de forma tradicional era esse da gente estar fazendo mock to mock, ou seja, centro de operações móvel para centro de operações móvel, que dá para fazer em qualquer lugar do mapa, seja ele com traje scuba ou seja utilizando um carro de NPC. É, galera, mas infelizmente este também tomou um hotfix. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês a primeira parte, que é fazendo com o traje scuba, né? Eu tinha trazido aí também já para pegar aeronaves, pegar veículos normais, enfim. Testei primeiro duas ou três vezes fazendo com o traje scuba em vários locais do mapa. Vocês podem ver aí que eu estou com o traje scuba, estou fazendo, colocando o vídeo nessa parte um pouco mais rápido, justamente para não alongar muito o vídeo, mas é só demonstrando, tá, galera, que também com este método não funciona, tá? Eu vi aí alguns outros canais postando, falando que estava funcionando e não está funcionando de maneira nenhuma com qualquer método, seja ele com traje scuba, seja ele com carro de NPC, também não funciona, tá? Olha só, estou fazendo com a moto, mas poderia ser feito com o carro, né? Subiu ali em cima dos cilindros, apareceu a setinha ali, coloca a setinha da direita, deu a tela preta, tá bugado. Agora entra no veículo, né? E o amigo vai subir na bolinha ali azul e colocar para entrar com amigos próximos ou comando, né? Neste momento tinha que dar ali o bug da gente caindo no limbo, enfim, e nada, olha só, tá? Então, lógico, eu testei umas três vezes, por isso que eu demorei a postar essa notificação para vocês, porque eu estava testando. E agora eu vou testar aqui justamente sem o traje scuba, tá, galera? Com o carro de NPC. Veja que eu já trouxe o meu caminhão, o amigo também já trouxe. O amigo supostamente irá me passar este veículo que está aqui, né? E o que a gente tem que fazer é basicamente a mesma coisa, né? Enfim, o bug lá da Los Santos Custom, né? Você consegue bugar, né? Mas o patch foi justamente quando a gente entra no veículo para puxar para dentro do caminhão. E foi nessa parte que ela resolveu colocar em todos os métodos aí este patch, tá, galera? Olha só, o amigo pegou o carro de NPC, agora eu vou me aproximar aqui da bolinha e vou colocar para entrar com amigos próximos ou comando primeiro. Olha só, nós dois seremos puxados para dentro do meu caminhão e aqui dentro também eu deixei uma Sanches, né, para a gente estar utilizando, um Elege, né? O amigo agora sai primeiro do nosso caminhão. E logo em seguida, a gente também já pode sair. Isso se deve, galera, muitos métodos funcionando, né? Eu vou me incluir nesta aí também, da gente postar tudo quanto é glitch de GC2F sem necessidade, cara, né? Eu estou falando que eu me incluo porque eu também postei alguns métodos que não tinha necessidade de estar postando, já que tem um outro funcionando. E aí, como ela resolveu, né, a madrasta resolveu a colocar o pet não em um glitch, mas ela vai lá e coloca na origem, aonde a gente entra, né, quando a gente cai no limbo, fica invisível e entra para pegar o veículo. Ela colocou o pet, foi justamente
nessas condições aí. Então, ela resolveu, já que tinha vários métodos, ela falou, então eu vou dar um pet nesse local que vai incluir todos os métodos, né? Enfim, como o método lá também de fazer carros moddeds, né, galera? O Mercedes-Benz Car to Car lá da Arena, ela colocou um pet justamente na origem e não dentro, né, aonde a gente fazia, né, os merges. Enfim, olha só, o amigo agora vai entrar ali, ó, para colocar com amigos próximos ou comando, né? Clica para... Tinha que dar o bug aqui, testei também umas três vezes e nada, tá, galera? Infelizmente. Mas lá no Twitter já tem um método que o fundador deste método também, né, o Macclesfield, já vai postar logo logo um after patch aí, então fiquem ligados, tá, galera? Que assim que sair eu vou estar mostrando aqui para vocês também o novo método, ok? Infelizmente, galera, peço o seu like aí só mesmo para estar ajudando, né? Vim trazer essa informação não muito bacana, mas enfim, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.